bom ao secretário de presença, muito bem. Parabéns por essa festa bonita, muito boa, muita saúde, muita paz para todos nós. Prefeitura Municipal de Quer, fazendo a sua festa, o seu São João. Tudo direitinho, tudo certinho. Mandar um abraço especial. Vou dar até o telefone, 9981-6764. É a galera do Popó Som! Que som maravilhoso! Obrigado aí, rapaziada. Beleza, meu jogo? Valeu, valeu! Vambora no chat? No chat? No chat? No chat? Olha, isso aqui tá bom demais! Olha, isso aqui tá muito bom! Isso aqui tá bom demais! Olha, isso aqui tá muito bom! Bota a mão pra cima do estádio, chão, rapaziada! Vai, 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 vai! Hoje vai! Faça a sua festa.